E aí, galera, curtiram aí a introdução? Começando a rolê apenas aqui. Primeiro vídeo aí, já vou fazer hoje, vídeo da BM. Tá aqui, ó, rodas novas, aro 19, escapizão da Luzian. E tamo aqui do lado, Leandrão aqui, dono dessa belíssima 325. Bebezona. Original, entre aspas, né? Tem umas maldades aí. Maldades. Algumas maldades aí, feitas da cor irmã. Show de bola, hein? Opa, show aí, de bola. Aí, ó, encontramos até outro youtuber aí. Ó, Camilo, cara, curte a camiseta. Fala aí seu canal, Isabelle. Isabelle para meninas. Então, galera, canal Isabelle para meninas. Ela vai postar um vídeo do meu carro até andando, do pai dela também, né, da BM. E é isso aí. Ela vai acessar o canal dela, vou deixar na descrição aí o link. E na cara, clica no rosto dela aqui que vai estar o link no rosto dela aqui, demorou? Então, vamos dar um rolê aqui, ó. Na nossa turminha aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Tem muita coisa boa aqui, né, Orlando? Aqui, ó, motorzão. A princípio aqui, a bebezona, ela tá andando aí com no mínimo 240, 260, não passou no Dino ainda. Então, você pode falar a alteração ou é segredo, pessoal? Segredo. Segredo. Segredo, porque geralmente aí o pessoal que tem BM aí, ela gosta de colocar diretamente o coração da M3. Essa aqui, ó, coração original, bloco standard. É, então... Eu sei o segredo, eu só não sei se eu posso falar. Lockstand, então, fusionzão aqui é Cobush com a Nazaro 22 do Lucas. Azirão sempre marcando, né? Sempre tem que ter. GTzão tá andando também. O Astão do Maikita, como sempre. Astão do Jonathan. E é isso aí, mano. Tamo aqui, dando um rolezão. A minha criança aqui. Ficou linda, hein, cara? Puta que pariu. Até eu tenho orgulho de ver isso aqui, cara. Ficou linda, linda, linda. Já já vai tomar. Já a gente vai pro churrasco lá na oficina mesmo. Aí, Raduan, dá um salve aí pra galera. Um salve aqui da Z4R, presente hoje em peso aqui no evento. Mais de 4 graus. Isso que dá orgulho. Olha isso, velho. Sabe aquela sensação de sonho realizado? É isso aí, velho. Só nave no negócio, é cabuloso. Já já a gente volta com vocês, vamos gravar o evento um pouquinho, demorou? É nóis. E aí, pessoal? Chegou mais uma aqui pra brincadeira. 530 aqui, 2003, aliás, 2004, né? Galera aqui tudo reunida das PM. Essa aqui, na verdade, é como se fosse a atualização da minha, né? Ela é uma geração após a minha. Então você vê aqui. E aí, Leandrão? Negócio cabuloso aqui, hein, mano? Meu, essa daqui é uma das raras clássicas aí, ó. Da M5. Motorzão. Essa aqui é da geração V10 M5, né? V10 M5. É a geração mais motor, clássica. Motor aí, 6 cilindros. 3.0, motor Sport. Linda, motor, né, velho? Olha essa madeira, cara. Linda. Madeira talhada de fábrica, coisa linda.